esses primeiros 30 dias de governo foram assim muito sofridos, onde nós encontramos uma máquina pública totalmente desorganizada, com a folha de pagamento inchada, muitos funcionários que não trabalhavam, hospitais desestruturados, tivemos o Hospital da Criança totalmente abandonado desde 2016, sendo saqueado por moradores de rua. Tivemos que comprar medicamentos às pressas para que as unidades de saúde não ficassem sem remédios. Além disso, as concessionárias que prestam serviço à prefeitura, como Prolagos, Enel e Telefônica, todas sem pagamento. A nossa dívida com a Prolagos é em torno de 18 milhões de reais, com a Enel em torno de 15 milhões de reais, telefone cortado, alguns serviços essenciais, como o centro de reabilitação sem energia elétrica, o poliesportivo sem energia elétrica, com a luz cortada. Então a gente tem trabalhado no sentido de sanar essas dificuldades, parcelando essas dívidas, também dívidas passadas com funcionalismo desde 2015. Nós estamos negociando com os sindicatos para que a gente possa diminuir o sofrimento do funcionário público que vem se arrastando há muitos anos. Bom, o que mais me surpreendeu na administração pública é a total desordem da máquina pública. Nós encontramos uma folha de pagamento muito inchada. Assumimos no dia 18 de julho, cortamos vários portariados e com isso conseguimos uma economia em torno de 4 milhões e 700. E também descobrimos que há muitos anos a lei de responsabilidade fiscal desse município não é cumprida, já que você pode gastar no máximo 54% do orçamento com a folha de pagamento e Cabo Frio vem gastando 67% do seu orçamento com a folha de pagamento há muitos anos, infringindo a lei de responsabilidade fiscal. O mais difícil fazer é tentar, nesse curto espaço de tempo, fazer com que as pessoas voltem a acreditar na máquina pública. Nós tivemos problemas na saúde, problemas na educação, no transporte, no saneamento, e nós estamos trabalhando intensamente, junto com o nosso secretariado, para sanar essa dificuldade. E o curto espaço de tempo tem sido assim, um empecilho, pois são coisas que foram destruídas ao longo de anos. Então eu peço encarecidamente que a população tenha paciência. Temos trabalhado dia e noite na tentativa de diminuir esses malfeitos, principalmente na saúde. Nós hoje estamos trabalhando para que a máquina pública possa trabalhar naquilo que ela tem de essência, que é na educação, na saúde, no transporte, na segurança, no saneamento básico. Então, essa é a nossa meta. Eu olho para o futuro com esperança. Uma esperança de uma cidade melhor, uma cidade mais justa, em que as pessoas tenham oportunidade com geração de emprego e renda, diminuindo o sofrimento de uma população que já vem se arrastando há muito tempo. A população, acredite, essa virada, essa mudança é nossa, não é de um homem só, é de uma população inteira. O curto espaço de tempo tem nos exigido muito, mas podem ter certeza, vamos trabalhar intensamente para que o mais rápido possível a ordem, a paz e a prosperidade desse município se estabeleça.